Boa tarde para todos, boa tarde para quem eu não falei ainda. Isso, Wesley. Eu só vou dizer ali antes, talvez de manhã eu tive problema com a internet. Com a internet, não, eu tive problema com a energia, que acabou a luz aqui, ficou um tempão sem, então se acontecer alguma coisa, vocês já sabem, tá? Mas agora eu acho que não vai acontecer mais o que aconteceu de manhã. Hoje nós vamos fazer as atividades do livro, lá da página 33. Página 33, eu expliquei para vocês adjunto adverbial. Nós vimos ali que o adjunto adverbial, na classe gramatical, ele exerce a função de advérbio e locução adverbial. Mas quando nós vamos observar as funções sintáticas, ele exerce a função de adjunto adnominal. Muda o nome, só que tem a mesma coisa que um advérbio e uma locução adverbial. Ok, gente? Então, nós vamos corrigir lá na página 33. Página 33, e eu vou compartilhar já com vocês agora, para nós começarmos. Para quem está chegando, eu estou aqui na página 33. Vamos ver ali o primeiro exercício para nós corrigirmos. Releia o trecho a seguir, retirado do texto 1, e faça o que se pede. Mas o trânsito que vemos hoje é justamente resultado de avanços de uma legislação que está completando 100 anos. Então, aqui na letra A, está pedindo, transcreva do trecho os advérbios e locuções adverbiais. Okay? Então, desse trecho aqui, nós vamos copiar ali. Quais são os advérbios e locuções adverbiais, se tiver, não é? Então, nós temos ali dois advérbios, que é hoje e justamente. Os advérbios que nós temos nesse trecho é hoje e justamente. Então, vocês vão escrevê-los aqui. Agora, a letra B. Que palavras esses advérbios estão modificando? Então, se nós observarmos aqui, ó, que vemos hoje. Hoje está referindo-se ao verbo vemos e justamente ao verbo é, né? Verbo ser. É justamente. Então, ali, os dois advérbios modificam as formas verbais. Vemos e é. Correto? Que palavras esses advérbios estão modificando? Os verbos vemos e é. Correto, gente? Agora nós vamos para a próxima página, a página 34, lá no exercício 2. Página 34, exercício 2. Então nós vamos ver ali, amplie o sentido dos verbos das orações a seguir, utilizando advérbios ou expressões adverbiais que indiquem as circunstâncias apresentadas entre parênteses. Então, ali nós temos exemplo, ou a oração, as leis de trânsito brasileira mudaram. Ali nós vamos colocar um advérbio ou uma expressão adverbial que indica certeza e intensidade. Então, eu vou colocar como exemplo a forma como eu fiz. Então, nós podemos colocar assim, com certeza, as leis de trânsito brasileiras mudaram muito. Então, ali um de certeza, com certeza, as leis de trânsito brasileiras mudaram, e aí, intensidade, muito, ok? Eu acrescento com certeza no início e o muito lá no final. Certo?
Ok, gente, continuando ali, agora então o exercício número. Não, a letra B, só lembrando que eu estou na página 34. Então, aqui o exercício na letra B, do exercício 2. O número de veículos que circula nas cidades precisa parar de crescer. Nós vamos acrescentar aqui um advérbio de tempo e um advérbio de modo. Então, vamos colocar assim: o número de veículos que circula diariamente pode indicar tempo, ok? Diariamente nas cidades precisa parar de crescer. Aí nós precisamos ali de um que indique modo. Coloquei com urgência. Então, a forma como eu utilizei aqui uma locução adverbial de tempo e um advérbio de tempo. De tempo e uma locução adverbial de modo. Desculpa, falei o contrário. O número de veículos que circula diariamente nas cidades precisa parar de crescer com urgência. Então, o diariamente, que foi acrescentado ali depois do verbo circula. Diariamente e depois do verbo crescer com urgência, ok? Colocaram, gente? Vamos lá então, continuando. No próximo, exercício número 3: sugira advérbios ou locuções adverbiais que possam contribuir para a conexão entre os trechos a seguir, associando-os com sequências, associando-os em sequências adequadas ao sentido pretendido. Então, aqui na letra A, o CDB passou por mudanças significativas. Ele contém referências à fiscalização. Então, aqui nós podemos colocar assim: atualmente, podemos colocar hoje em dia. Okay? Qualquer um dos dois ali podemos estar utilizando ali, atualmente ou hoje em dia. Ele contém referências à fiscalização e à educação no trânsito que não eram previstas nos códigos anteriores. E a letra B, então aqui podemos colocar atualmente ou hoje em dia. Agora aqui na letra B, vamos ver qual é o que pode ficar correto, né? As pessoas não conheçam todas as regras previstas no CTB porque ele é muito extenso. Então, o que pode, o advérbio que nós podemos estar utilizando ali, talvez, né? Talvez as pessoas não conheçam todas as regras previstas no CTB, porque ele é muito extenso. Então, podemos utilizar aqui, talvez. Correto, gente? Agora, nós vamos fazer atividade sobre aposto. Lembrando ali o que é o aposto, né? Vocês têm aqui na página seguinte: o aposto pode explicar ou identificar, enumerar ou recapitular, ou individualizar e especificar a palavra que veio antes, ok? Então, aqui tem a explicação do que é o aposto nesse quadrinho azul ali. Então, vamos ver ali na número 4. A seguir, releia uma das falas citadas na reportagem que você leu no início do capítulo, né? Então, ali vamos ler nesse quadrinho. Se uma lei não está ao alcance das pessoas, ela não pega. Você precisa conscientizar e exigir o cumprimento, diz Dilson de Almeida Souza, que é o assessor técnico do CONTRAN. Na primeira pergunta aqui, a que termo do fragmento se refere a expressão destacada, assessor técnico do CONTRAN? Ele está explicando qual termo aqui dessa oração, desse trecho do texto. Quem é o assessor técnico do CONTRAN? Dilson de Almeida Souza. Então, ali ele refere-se a Dilson de Almeida Souza. Certo? Então, ali nós vamos colocar, né,
A que termo do fragmento se refere a expressão destacada? Refere-se a Dilson de Almeida Souza. Ok? Vamos lá, então, para a letra B agora. A expressão em destaque é essencial para a compreensão do restante do fragmento? Com que objetivo o autor da reportagem a utilizou? Então, ali nós vamos observar. Essa expressão que está em destaque, ela é essencial para esse trecho do texto ali? Essencial mesmo ela não é, a não ser que você queira saber quem é essa pessoa, certo? Então não há a necessidade de explicar quem é essa pessoa ali, o assessor técnico, que o Dilson de Almeida Souza é o assessor técnico do CONTRAN. Então nós podemos dizer que a expressão ela não é essencial. Então, colocamos aqui, não é essencial. Então, com que objetivo o autor da reportagem utilizou essa expressão? Então, por que que ele utilizou aquilo dali, né? A ausência desse termo, ela compromete o entendimento do fragmento, né? Nós não vamos ficar sabendo quem é esse Dilson de Almeida, certo? Ele não tem a necessidade de utilizar, mas nessa situação aqui, o autor do texto acrescentou porque ele gostaria que a pessoa, que o leitor, soubesse quem era esse Dilson, quem é, né, esse Dilson de Almeida Souza. Então, nós podemos colocar como resposta: a expressão não é essencial. A expressão não é essencial. Então, com que objetivo o autor da reportagem utilizou? Ele utilizou para esclarecer quem é o Dilson de Almeida Souza, tá? Então podem colocar assim. Ele utilizou para esclarecer quem é. Ele utilizou para esclarecer quem é o Dilson de Almeida Souza. Ok? Certo, gente? Agora nós vamos ali para a outra página, no exercício número 5. Exercício número 5. Identifique o aposto das orações a seguir e explique com que finalidade ele foi empregado no texto, dentro do contexto ali. Então, nós vamos ver aqui a letra A. O diretor do clube, um velho diplomata, promoveu muitas festas temáticas. Então, ali, qual é o aposto dentro dessa oração? Quando ele cita ali, o diretor do clube, um velho diplomata, esse termo, um velho diplomata, que está entre vírgulas, está explicando quem é o diretor do clube, certo? Então, ali você vai grifar aqui. Um velho diplomata e colocar aqui embaixo como resposta explicar. Então, com que finalidade ali ela foi usada? Com a finalidade de explicar, ok? Grifem essa parte e escrevam aqui embaixo explicar. Momento. Pode ser também identificar, tá? Pode ser também identificar. Não tem problema, não. A finalidade ali pode ser também. Ok? Agora vamos ali para a letra B. Algumas coisas o incomodavam no trânsito, por exemplo, excesso de buzinas e engarrafamentos. Então, se nós observarmos aqui, onde existe um termo que vai explicar outro? Se ele cita aqui, algumas coisas o incomodavam no trânsito. Quais eram as coisas que o incomodavam no trânsito? Excesso de buzinas e engarrafamentos. Então, é esse termo aqui que nós vamos grifar. Excesso de buzinas e engarrafamentos. Então, ele utiliza ali esse primeiro termo e acrescenta um outro, porque aqui o E, essa conjunção E, dá a ideia de, né, adição, né, quando vocês estudarem as conjunções.
Ela dá a ideia de adição. Então, aqui na letra B, excesso de buzinas e engarrafamentos foi usado no sentido de enumerar. Enumerar. Ok? Enumerar. Agora vamos ali a letra C. O padre Anchieta foi o primeiro mestre dos indígenas. Aqui o aposto ele não está entre vírgulas, mas olhem aqui, Anchieta. Quem é o padre? É o padre Anchieta. Então, aqui, quando utiliza o nome da pessoa, está individualizando. Individualizar, certo? Então, nós vamos colocar, grifar aqui Anchieta e vamos escrever individualizar. Ok? Agora aqui na última, riqueza, luxo, fama. Nada, olhem aqui, tem aqui esse termo, riqueza, luxo, fama. E depois um pronome definido. Nada substitui a felicidade de estar com a família. Esse termo aqui, nada, está recapitulando. Está recapitulando. Então, ele foi usado no sentido de recapitular. Vamos grifar aqui o nada e o circular e escrever embaixo. Recapitular. Correto, gente? Agora vamos lá para outra página. Lá na página 36. Nós vamos ver ali o vocativo. Então, aqui embaixo, se vocês observarem, tem a explicação do que é o vocativo, né, usado para chamar ou interpelar alguém, ou alguma coisa, uma pessoa. Certo? Aí tem outras explicações ali, a diferença entre o aposto e o vocativo. Mas vamos ver aqui o exercício, leia a tirinha a seguir. Mauro motorista. Mauro, como você está? Relaxa, perder o emprego não é o fim. Além disso, tenho uma entrevista numa escola. Aí ele coloca aqui, numa escola? Como assim? Para começar. Eu amo crianças e mais, tenho todas as qualidades para o cargo. Só um minuto. Anda logo, molecada. Olha só, né? Então, aqui ele está se contradizendo no que ele diz, mas o que nos chama a atenção é... Cadê? Deixa eu ver. Aqui, nesse primeiro balão. Mauro, como você está? Aqui nós temos um vocativo, não é? Mauro, ela está conversando com ele, então ela cita, Mauro, como você está? E deixa eu ver aonde temos um outro. Aqui, nesse último quadrinho, anda logo, molecada. Então aqui, molecada, foi utilizado um outro vocativo. Então vamos ver aqui a letra A. O título da tirinha relaciona-se ao conteúdo dela, porque faz um trocadilho com o nome da personagem e o fato de Mauro ser um mau motorista. Então, se você observar aqui, mau, né, está em vermelho, destacado, e uro, certo? Faz um trocadilho com o nome da personagem e o fato de Mauro ser um mau motorista. Agora, vamos ver a segunda. Antecipa a falta de paciência de Mauro e sua inabilidade para trabalhar com as crianças. Aqui não está antecipando nada. Vamos ver a terceira. Sugere que uma das personagens trabalha como motorista particular. Então, está sugerindo aqui também? Não. Então, o título da tirinha relaciona-se ao conteúdo dela porque faz um trocadilho com o nome da personagem e o fato do Mauro ser um mau
motorista. Mauro, motorista, ok? Então, é a primeira resposta aqui que é a correta. Só um minutinho. Crianças, aonde? Deixa eu ver. Também é, isso. Naquele outro quadrinho ali, deixa eu só voltar aqui um pouquinho. Esse termo aqui eu não tinha observado, tá? Para começar, eu amo... Não, não, aqui não. Desculpa. Aqui não é vocativo. Eu amo quem? Crianças, tá? Ele tem uma outra função aqui, esse termo. Então, ali a letra B. Relacione as falas de Mauro no segundo e no terceiro quadrinhos e explique o que provoca humor na tirinha. Então, ali no segundo quadrinho, ele fala que não foi... No primeiro quadrinho, ele fala que não foi tão ruim perder o emprego, né? Além disso, ele já fez uma outra entrevista numa escola. Então, no segundo quadrinho, ele começa dizendo que ele ama as crianças. Ele ama as crianças e que ele tem qualidades para esse cargo, para trabalhar com as crianças, né? Mas ele se contradiz quando ele diz aqui, ó, anda logo, molecada. E olha o rosto dele, né? Muito bravo ali, né? Falando com as crianças que estão aqui na frente de uma escola, atravessando na faixa de pedestres, ok? Então, ali, onde é o que provoca humor na tirinha? Ele falar que ele ama as crianças, ele é qualificado para isso, e no último quadrinho, ele começa a gritar com as crianças porque não tem paciência de esperá-las, ok? Essa é a. O que está provocando humor nessa tirinha ali. Certo? Não sei se vocês já copiaram. Eu acredito que está tudo ok. Então, vamos continuar ali. Na letra C, observe a fala da garota no primeiro quadrinho. Com quem ela está falando? Que termo ela usa para se dirigir a essa pessoa? Ela está falando com o motorista, pois ela usa o nome Mauro, certo? Ela está falando com o motorista porque ela o chama de Mauro, certo? Ou ela o chama pelo nome Mauro. Ok, gente? Não sei se nós podemos continuar. Então, agora nós vamos lá para a página 37, o recapitulando. Ali temos o resumo do capítulo, daquilo que nós estudamos aqui, né, adjunto adverbial, né, que é formado por advérbios ou locuções adverbiais, que ali eles vão indicar circunstâncias de tempo, modo, lugar. E aqui nós temos o aposto, é um termo que explica, esclarece, desenvolve ou resume outro termo da oração, ok? Geralmente ele vem separado por vírgulas, travessão ou dois pontos. E aqui tem alguns exemplos. E o vocativo, palavra ou expressão utilizada para chamar alguém ou interpelar por alguém, né? Alguma coisa. Ele vem isolado por vírgulas, dois pontos, ou vem com ponto de exclamação também. Aqui tem alguns exemplos, ok? Aí nós vamos lá para a página seguinte, que é a página 38. Vamos lá na página 38. Exercício 1. Ok, gente? Página 38, lá, exercício 1. Sublinhe o adjunto adverbial nas frases a seguir, retiradas do texto 1. Então, vamos ver aqui a primeira oração. Foi em 1997 que o Brasil ganhou seu código mais recente. Então, aqui, quando ele cita, foi em 1997. Esse termo, em 1997, indica tempo. Então, aqui nós temos uma locução adverbial. Um adjunto adverbial, tá? Podem grifá-lo.
em 1997. Letra B, o decreto também trazia algumas regras de tráfico. O decreto também. Então, aqui também nós temos um adjunto adverbial. Ok? Griffin também. Na letra C, elas eram o contrário do que temos hoje. Elas eram o contrário do que temos hoje. Hoje é o adjunto adverbial ali nessa oração. Agora aqui a letra D. O coronel se refere principalmente a dois artigos. Então aqui principalmente é o adjunto adverbial. Podem grifá-lo. E a última oração. Atualmente, a buzina só deve ser usada em casos de urgência. Olhem aqui, atualmente é um adjunto adverbial e só deve ser usada em casos de urgência. Em casos de urgência, outro adjunto adverbial. Então, aqui da letra A, em 1997, da letra B, também, da letra C, hoje, da letra D, principalmente, da letra E, atualmente e em casos de urgência. Agora vamos ali para o exercício 2. Identifique a circunstância expressa pelos advérbios e locuções adverbiais destacados nas frases a seguir. Aqui nós vamos classificá-los, ok? Então aqui, aquela senhora dirige velozmente. Velozmente é o modo como ela dirige. Então, eu vou escrever que aqui eu tenho um adjunto adverbial de modo. Então, isso que vocês vão estar escrevendo aqui no velozmente. Qual é a forma como ela dirige? Esse termo está modificando o verbo dirigir, tá? Então, aqui é um advérbio. Velozmente, adjunto adverbial de modo, ok? Adjunto adverbial de modo. Na letra B. Com cuidado, olhou para os dois lados antes de atravessar a rua. Olha aqui a expressão com cuidado, olhou. Está acompanhando um verbo aqui também. Então, esse é um adjunto adverbial de modo também, porque ela olhou como? Com cuidado, foi o modo como ela olhou, certo? Com cuidado, adjunto adverbial de modo. Agora, vamos observar aqui a letra C. O engarrafamento na avenida começou cedo. Eu tenho esse primeiro termo, na avenida, é um adjunto adverbial de lugar. Na avenida, adjunto adverbial de lugar. E cedo é um adjunto adverbial de tempo, ok? Letra C, na avenida, adjunto adverbial de lugar, cedo. Adjunto adverbial de tempo, correto? Agora vamos lá para a letra D. A minha mãe gosta demais de dirigir, demais. Aqui indica a intensidade. Então, adjunto adverbial de intensidade. Adjunto adverbial de intensidade. Agora aqui na letra E. Talvez eu vá ao teatro no final de semana. Talvez, talvez, quem sabe. Então, ali nós temos um adjunto adverbial de dúvida. Talvez, adjunto adverbial de dúvida. E o outro, no final de semana. Talvez eu vá ao teatro no final de semana. Adjunto adverbial de tempo. Adjunto adverbial de tempo. Talvez, de dúvida, no final de semana, tempo. Correto, gente? Ok. Eu não sei se vai dar tempo de nós terminarmos a correção hoje, mas nós podemos continuar. Depois, na próxima aula, e
Vocês podem estar estudando também em casa e terminando essas atividades, não é, gente? Ok, vou deixar um momento agora para vocês tirarem dúvidas, para vocês perguntarem alguma coisa, certo?